Fala galera, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o entendimento que a gente tem tido da graça de Deus. Eu sou André Maldonado e esse é o canal do JC na Veia. Essa semana eu estava ouvindo a minha esposa ministrar na célula e enquanto ela ministrava eu estava pensando em algo um pouco relacionado com o que ela estava falando, mas em algo que tocou muito a minha vida, que é sobre como nós temos interpretado a graça da maneira errada. A gente entende que a graça é o oposto da lei, é aquilo que nos livrou do peso e do jugo da lei que estava sobre o povo de Israel. Isso não está errado. O problema é que a gente entende isso e interpreta como se isso fosse a nossa liberdade ou o nosso aval para que nós fizéssemos aquilo que nós bem entendêssemos. A gente olha para a lei e tudo o que a lei traz de peso, e a gente olha para a graça e a gente entende que agora não existe mais nenhum peso, que agora nós podemos fazer o que quiser, que agora nós somos livres, e então nós vamos para a internet, nós falamos aquilo que nós queremos, e nós agimos da maneira como nós queremos nas nossas igrejas, e nós falamos e pensamos e reagimos da maneira como a nossa mente, da maneira como o nosso corpo, como a nossa vontade deseja. Eu não sei se a graça é exatamente isso. Na verdade, eu acho que a graça é aquilo que nós não merecíamos ter, mas Deus nos deu. A graça é a salvação que nenhum de nós foi capaz ou seria capaz de adquirir, mas que pela benevolência de um Deus que é todo-poderoso, que é conhecedor de todas as coisas, nos alcançou. A graça é a bênção de Deus sobre as nossas vidas, mesmo quando nós não merecemos, e nós nunca merecemos. A graça é o favor daquele que tem todas as coisas sob o seu domínio, mas olha para nós com seus olhos de amor e nos alcança, nos salva, nos tira da lama do pecado, nos livra, sim, do jugo da escravidão que o pecado causava sobre as nossas vidas, nos livra das drogas, dos vícios, da bebida, da pornografia, de uma vida de prostituição, de uma vida de lascívia. Nos livra de tudo isso, nos dá uma vida nova, nos dá uma esperança futura. Isso é a graça. E nós não merecemos nada disso. E nós não fizemos nada, nós não pagamos nenhum preço, nós não tivemos que mover uma única palha nas nossas vidas para alcançar a graça. Por isso é graça. Isso é a graça. É Jesus morrendo na cruz para pagar o preço dos nossos pecados. É o fato de que nós não precisamos fazer nada e mesmo assim fomos perdoados por Deus através do sangue de Jesus. Não fomos nós que morremos, não fomos nós que pagamos o preço, não fomos nós que enviamos Jesus. Isso é a graça. A graça não é a nossa liberdade para a gente fazer o que a gente quiser. A graça não é a sua chance de falar o que você bem entende sem pensar nas consequências do que você está fazendo, de responder para as pessoas e tratar as pessoas como você acha que é o correto sem considerar o que Deus pensa. Isso não é a graça. A graça não é a nossa chance de ir para a igreja de qualquer jeito e adorar de qualquer jeito e cantar uma música de qualquer jeito porque agora nós somos livres. Não, a graça não é isso. A graça é alcançar algo que nós não merecemos alcançar. É a permissão de Deus para que nós entremos no reino dele, sendo que nós não deveríamos, que nós não mereceríamos entrar nesse reino. Isso é a graça. E é óbvio que a graça nos traz uma liberdade que não existia sob a lei. Isso não é mentira, eu não estou tentando negar isso. Eu só estou querendo que a gente reflita sobre qual é o entendimento que a gente tem tido da graça. Parece que o entendimento que a gente tem tido é daquela graça que agrada somente a nós, é da graça que vem só para nos satisfazer, para satisfazer a nossa carne, os nossos desejos, o nosso anseio por liberdade. E a graça não é só isso. Aliás, eu acho que a graça, antes de ser isso, é muitas outras coisas. Então a reflexão que eu quero deixar com esse vídeo é justamente essa. Como você tem interpretado a graça? Como que você tem olhado para a graça e entendido o que ela faz na sua vida? Porque quando eu olho para a graça, eu vejo que entendê-la como o favor imerecido de Deus, e não de uma maneira decorada, mas sabendo o que significa o favor imerecido de Deus, ela transforma a minha vida. A graça e o entendimento da graça transformam diversas áreas da minha vida. Eu vou dar alguns exemplos só, para ser muito rápido.
Quando eu entendo a graça de Deus, eu deixo de julgar as pessoas. Eu deixo de julgar porque eu sei, eu percebo que eu não mereci, que eu não merecia tudo o que eu tenho, que eu não merecia o que Deus fez por mim, e que aquela pessoa que também é alvo da graça de Deus também não merece, é igual a mim, eu sou igual a ela. Ambos dependentes da graça de Deus. Então eu deixo de julgar as ações dela, porque eu sei que ela é tão dependente da graça quanto eu. Outra coisa que muda na minha vida é que eu passo a honrar Deus em tudo. Tudo que eu faço, tudo que eu penso, tudo que eu planejo é para a honra e para a glória de Deus. Se eu entendo a graça, se eu entendo que eu não mereço nada do que eu tenho, se eu entendo que tudo o que eu tenho, que chegou até a minha vida, todas as bênçãos que estão sobre a minha vida, todas as promessas que estão sobre a minha vida, é a graça de Deus sobre mim, eu passo a honrar a Deus em tudo que eu faço. E também entendo, por exemplo, que as dificuldades ficam muito menores. Porque se a graça de Deus está sobre a minha vida, se tudo que eu tenho eu não mereço, se Deus tem me abençoado muito além do que aquilo que eu poderia receber por qualquer esforço meu, as dificuldades ficam muito menores, porque a graça de Deus já está sobre a minha vida. Porque o favor de Deus me alcançou. E isso não tem preço. Então, o que são as dificuldades das nossas vidas quando a graça nos alcançou? Quando Deus, através da sua graça, nos alcançou? As dificuldades ficam muito menores. E não, eu não estou diminuindo a dor que você está passando, ou que você pode ter passado. Não, só estou dizendo que se a gente sabe que a graça de Deus está sobre as nossas vidas, que o favor de Deus está sobre as nossas vidas, essas dificuldades, elas são amenizadas justamente porque nós não merecíamos, mas temos a graça de Deus. Bom, é isso. Eu queria que você ficasse com essa reflexão agora no final do ano. Aproveita esses últimos dias aí do ano para meditar sobre isso. Como você tem entendido a graça e o que é realmente a graça sobre as nossas vidas. Eu vou deixar alguns textos aqui na descrição do vídeo para você meditar nisso que a gente conversou, alguns versículos da Bíblia sobre graça, para você meditar sobre isso. Um feliz 2020 para todos nós. Deus abençoe a sua vida. Paz! Esse é o último vídeo do ano e você já sabe, então, é a sua última chance de participar do nosso concurso cultural que está acontecendo toda semana, onde toda semana você concorre a um livro. Se você está assistindo esse vídeo depois de 2019, sinto muito, nosso concurso cultural acabou. Você também já sabe, se inscreve no canal se você não é inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, compartilhe nas suas redes sociais, compartilhe no WhatsApp e deixe seu curtir. Essas três atitudes ajudam muito a gente a continuar gravando vídeos e fazendo esse trabalho. Valeu, galera!